Oi, tudo bem com você? Olha eu aqui novamente, professora Vanessa. O meu sinal na comunidade surda é muito bem-vindo ao projeto Aprender Além da Escola, um projeto do Centro de Mídias e Tecnologias Educacionais da CEMED Manaus. Hoje iremos estudar sobre hábitos alimentares do Amazonas. Então, vamos lá para a nossa hora de aprender? Para falar de nutrição do organismo, precisamos compreender o que é nutrição. Você sabe o que é nutrição? Quando falamos em nutrição, podemos nos referir a duas coisas. Primeiro, a ciência, pois nutrição é a ciência que estuda a relação entre alimentos, nutrientes e possíveis estados de saúde e doença. Segundo, ao processo. Nesse caso, nutrição é um processo no qual os organismos se utilizam de alimentos para assimilar nutrientes e conseguir desenvolver suas atividades de manutenção e crescimento. Existem dois sistemas do corpo humano ligados diretamente ao processo de nutrição: sistema digestório e sistema respiratório. O sistema digestório é responsável pela digestão. A digestão é um processo no qual os alimentos são quebrados em partículas menores para que o corpo possa obter nutrientes importantes ao desenvolvimento de suas atividades. O sistema digestório é formado pelo tubo digestório, um tubo que liga a boca ao ânus. Esse tubo contém alguns órgãos como boca, faringe, esôfago, estômago, intestino delgado e intestino grosso. Há ainda outros órgãos que fazem parte do processo de digestão, mas como eles não estão diretamente ligados ao tubo digestivo, são chamados de órgãos acessórios. Eles são responsáveis por produzir substâncias que participam do processo de digestão de alimentos. São eles glândulas salivares, vesícula biliar, pâncreas e fígado. A digestão se inicia na boca. Os dentes têm papel fundamental nesse processo. Eles são responsáveis pelo processo mecânico de rasgar os alimentos, triturá-los em pedaços menores. Ao tempo em que o alimento é rasgado, triturado e amassado pelos dentes, ele recebe a saliva, que o transforma em bolo alimentar. A língua é formada por muitos músculos, que movem o bolo alimentar em direção aos dentes. Depois de triturado e amassado, o bolo alimentar é empurrado pela língua para que seja deglutido. O tubo digestório também é formado por músculos. E depois da boca, o bolo alimentar passa pelo tubo digestório através do movimento desses músculos, os chamados movimentos peristálticos. Observe na imagem um tubo digestório. Perceba que ele é formado por músculos. Esses músculos estão representados pelas linhas. A parte mais alargada é o alimento passando por dentro do tubo, graças à ação dos músculos. Essa ação gera os movimentos peristálticos. Posteriormente, o bolo alimentar passa pela faringe e, em seguida, pelo esôfago, para finalmente chegar ao estômago. No estômago, algumas substâncias produzidas pelo próprio órgão são ejetadas no bolo alimentar. Após o estômago, o bolo alimentar vai para o intestino delgado. No intestino delgado, também são injetadas substâncias no bolo alimentar. Nesse caso, essas substâncias são produzidas pelo pâncreas e pelo fígado. No caso do fígado, a substância produzida é armazenada na vesícula biliar. Só depois é injetada no bolo alimentar. No intestino delgado, são absorvidos alguns nutrientes e um pouco de água do bolo alimentar. Ao sair do intestino delgado, o bolo alimentar vai para o intestino grosso. No intestino grosso, água e nutrientes também são absorvidos pelo organismo. Porém, os nutrientes do bolo alimentar não absorvidos sofrem a ação de micro-organismos, a flora intestinal. Em seguida, o bolo alimentar vira bolo fecal, que é eliminado pelo ânus. A digestão é dividida em dois processos: a digestão mecânica e a digestão química.
A digestão mecânica é aquela na qual o alimento é amassado e triturado. Essa digestão ocorre com a mastigação, a deglutição e os movimentos peristálticos. A digestão química é aquela na qual substâncias são jogadas no alimento, quebrando para que ele possa ser absorvido. Essa digestão ocorre ao longo do tubo digestório. Após a absorção de nutrientes pelo intestino delgado e grosso, os nutrientes vão para o sangue. Por sua vez, o sangue envia as substâncias às células, que são a unidade básica dos seres vivos, para que os nutrientes exerçam sua função e produzam também energia. Para que o corpo utilize a energia, os nutrientes precisam de oxigênio. O gás oxigênio é absorvido no sistema respiratório, especificamente nos alvéolos, que ficam nos pulmões, através da respiração. Perceba o gás oxigênio representado pelo desenho azul entrar no corpo humano pela respiração e é absorvido no pulmão. Em seguida, o gás oxigênio vai para o sangue, que leva esse gás até as células. Nas células, o gás oxigênio e os nutrientes se encontram e produzem a energia necessária para o corpo. Uau! O nosso corpo é sensacional, não é? Não tem como falar em nutrição sem lembrar dos profissionais dedicados a cuidar da nossa saúde, auxiliando-nos na nossa alimentação. Hoje eu tenho uma convidada muito especial para conversar conosco e tirar dúvidas sobre nutrição. É a talentosíssima e renomada doutora Rayane Ayla. Ela é professora, bióloga da Fundação de Vigilância em Saúde do Amazonas, doutora Rosemary Costa Pinto, e nutricionista. Seja muito bem-vinda, doutora Rayane Ayla. Oi, tudo bem? Obrigada. Então, vamos lá. Como funcionará esse nosso momento de tirar dúvidas? Nós temos uma roleta e cada parte da roleta, ela possui uma pergunta, uma dúvida, né? Sobre alimentação, sobre nutrição. Vamos começar? Vamos. Roleta, ela vai girar e aí é só você falar para e nós vamos para a pergunta respectiva. Para. Pergunta número 1. O que são nutrientes? Nutrientes são os carboidratos, os lipídios, as fibras, todo alimento que a gente consome é nutriente. Vamos à roleta? Girando. Para. De novo, número 1. Vamos girar de novo. Para. 2. Vamos à pergunta número 2. O que é a famosa pirâmide alimentar? A pirâmide alimentar é um esquema que vai organizar a nossa alimentação, o que a gente deveria consumir mais para o que a gente deveria consumir menos. Então, na base da pirâmide, nós temos o que a gente deveria consumir mais, em maior quantidade, que é a água. A gente esquece de beber água durante o dia, mas a água é muito importante na nossa alimentação. Acima da água, nós temos os carboidratos. Os carboidratos são aqueles alimentos que vão dar energia para que a gente possa fazer todas as nossas atividades diárias. Então, eles têm que ser consumidos em maior quantidade. O que a gente tem de carboidrato? Pão, macarrão, arroz, tudo isso é carboidrato. Acima dos carboidratos, nós temos as verduras, legumes e frutas, que a gente esquece de consumir, mas nós devemos consumir também em uma grande quantidade na nossa alimentação. Nós temos a alface, tomate, as frutas, goiaba, melancia, manga, laranja. Então, a gente tem que consumir pelo menos, né, assim, no mínimo, de 3 porções de frutas a 5 porções e verduras e legumes 5 porções ao dia. Acima das verduras, nós temos os leites e derivados. Então, leite, queijo, iogurte, carne e ovos, leguminosas e oleaginosas também. Então, a gente consome uma quantidade menor. E no topo da pirâmide, nós temos os óleos e gorduras e açúcares e doces. Como eles estão no topo, na parte menor da pirâmide, isso significa que eles têm que ser consumidos em menor quantidade.
Doutora, e aqueles alimentos enlatados, como que devem ser os consumos deles? Os alimentos enlatados, eles podem até ser consumidos no nosso dia a dia, né? Mas não todos os dias. A gente pode consumir uma vez ou outra, não tem problema. O ideal é que quando a gente consuma milho enlatado, ervilha enlatada, por exemplo, a gente faça a lavagem daquele alimento para retirar o excesso daquele, aquela água com sal, aquela água de conserva para fazer o consumo. Não tem problema, desde que seja uma alimentação periódica. Sardinha em lata é um bom alimento também para ser consumido. O importante é só prestar atenção para não consumir aquele óleo todo que vem na sardinha. Então, jogar o óleo fora, deixar ela bem limpinha e fazer o uso. O que tem problema consumir todo dia em excesso são os alimentos industrializados. Aí a gente tem salgadinho, batata frita, aquelas pipocas industrializadas, refrigerante, balas, pirulitos, bombons. Esses alimentos industrializados têm problema em comer todo dia, porque eles são muito ricos em açúcar e gordura, e aí em excesso vai fazer mal. Então, se você gosta, fique de olho. Vamos lá para a nossa roleta, girando. Para. 5. Vamos à pergunta 5. Como deve ser a alimentação de um bebê e de uma criança para que ela cresça saudável? A alimentação do bebê e da criança são diferentes, né? O bebê, quando ele nasce, o ideal é que ele seja amamentado até os 6 meses, exclusivamente. Ou seja, apenas o leite da mãe. Só, nada mais. Bebê precisa de água até os 6 meses? Não. Precisa de chá? Não. Suco? Também não. É só leite. Depois dos 6 meses, o neném vai começar a comer outras comidas. E aí pode vir, dependendo da orientação do nutricionista, um suco, um chá, mas aí quem vai dizer é o nutricionista do neném. A alimentação da criança, para ela ser saudável, para a criança crescer forte, tem que ser variada. Então tem que ser rica em frutas, comer bastante fruta, rica em legumes, verduras, tem que ter o arroz e feijão todo dia. Então, quanto mais colorida e mais variada, melhor. E em relação às sobremesas das crianças, né? Quantas vezes por semana elas devem comer, elas podem comer? Se for aquelas sobremesas açucaradas, bolo, pudim, sorvete, o ideal é que seja evitado, não seja, né, consumido todos os dias, porque vai fazer mal, é muito açúcar e muita gordura. Então, uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias, seria o ideal consumir bolo, sorvete, pirulitos. Mas a gente tem outras sobremesas que podem ser consumidas todo dia. A gente pode incluir frutas como sobremesas. A gente pode consumir uma laranja depois do almoço, abacaxi, frutas que são doces, que são gostosas, que podem ser a sobremesa de todo dia. Ai, é muito bom ter uma especialista, não é? Vamos lá para a roleta? Girando. Para. Já foi. Girando. Para. 3. Vamos à pergunta número 3. Por que um adolescente geralmente come muito? O adolescente come muito porque ele está em fase de desenvolvimento. O adolescente está crescendo para cima, né? Geralmente também crescendo em tamanho. E como ele está crescendo, ele vai comer muito mesmo, porque o corpo dele está gastando muita energia para crescer. Como ele está gastando muita energia para crescer, ele precisa ingerir muito alimento para dar essa energia que o corpo dele precisa. Por isso que os adolescentes geralmente comem muito. Vamos lá, roleta, temos mais algumas perguntas. Vamos lá, girando. Para. Questão 4, vamos lá. O norte do país é uma região de rica alimentação natural, de origem principalmente indígena. Tucumã, pupunha, xiscaboquinho e peixe são algumas iguarias do local. Nutricionalmente, são alimentos bons? São ricos em quais nutrientes? São alimentos ótimos, né? Nós temos muitos alimentos regionais que são muito nutricionalmente ricos. A pupunha e o tucumã, por exemplo, são ricos em vitamina A,
Esses alimentos de cor laranja são alimentos ricos em vitamina A. Que outros alimentos a gente tem rico em vitamina A na nossa região? A manga, o buriti, todos esses alimentos amarelo, laranja, são alimentos ricos em vitamina A. O peixe, ele é um alimento rico em proteína, né? E uma proteína branca, é uma proteína mais magra, então é uma proteína que é boa de ser consumida na nossa alimentação diária. O X-caboclinho, ele tem o que dentro? Tucumã, né? Que tem vitamina A. Além disso, a gente tem o queijo, né? Que é um derivado do leite, é um produto que vai ter leite para sua produção. Então, ele vai ter o açúcar do leite, a gordura do leite, além de cálcio na sua composição. Então, também é uma refeição nutricionalmente muito interessante. É muito bom ser amazonense. Vamos lá para a nossa roleta? Bom, sobrou apenas o número 6. Então, vamos com ele? Qual é a pergunta? É possível ter uma alimentação saudável com pouco dinheiro? É sim. É possível, a gente consegue equilibrar uma alimentação saudável sem gastar em produtos caros. O que a gente pode fazer para ter uma alimentação equilibrada e saudável e não gastar muito dinheiro com isso? Comprar esses produtos, né, em feiras. A gente tem muitas feiras aqui na região, a gente tem muitas feiras na região amazônica que a gente consegue comprar esses produtos, essa salada, as frutas e não custar muito caro e nem pesar muito no bolso. A gente tem essa ideia de que fruta é caro, de que legume é caro, mas não é. Depende de onde você vai encontrar. E quando a gente compra em feira, a gente também está valorizando a nossa agricultura, os nossos agricultores locais. Então, a gente consegue comprar, por exemplo, um ramo de couve que é em torno de R$ 3,00 nas feiras. Se a gente for comprar em mercados grandes, isso pode ser R$ 6,00, R$ 5,00, então já é um preço bem mais elevado. Fruta também. Então, é possível, super possível, ter uma alimentação saudável e não gastar muito. Então, eu tenho um desafio para você, doutora Rayane. Vamos montar um cardápio saudável com produtos baratos da região norte do Brasil? Vamos. Ótimo. Então, os produtos vão ser pão, manteiga, ovos, café, leite, arroz, couve, abacaxi, manga, goiaba, jambo, mamão, peixe, farinha, tomate, alface, cebola, banana, tucumã, pupunha, cará, cuscuz, castanha do Brasil, pepino, queijo coalho, suco de maracujá e jambu. Doutora, no caso, a manteiga, ela pode ser substituída pela margarina? Olha, a margarina, ela é um produto industrializado. O que isso quer dizer? Para sua produção, ela passa por muitas etapas e ela tem a adição de compostos químicos. A manteiga, ela não é um produto que tem adição de compostos químicos quando ela é produzida. Ela é o leite que é batido, batido, batido até virar manteiga. Então, a manteiga, ela é melhor de ser consumida do que a margarina. Entendi. Então, vamos lá para o nosso desafio. Que cardápio saudável é possível montar a partir desses alimentos? Vamos ao cardápio. Vamos lá. Desafio lançado. Café da manhã. O que a gente pode montar de café da manhã com esses alimentos? A gente pode colocar de café da manhã, a primeira opção, um pão com manteiga, né, com ovo e tucumã, uma xícara de café com leite e uma fatia de mamão. Outra opção de café da manhã, pupunhas cozidas, ovos cozidos, uma xícara de café com leite e uma manga. E de lanche? De lanche da manhã, o que a gente pode colocar? Castanhas do Brasil e banana, por exemplo. Mas pode ser uma outra fruta, um jambo, uma goiaba também. Já de almoço? De almoço, nós podemos colocar um arroz com jambu, um peixe assado, temos muitos peixes para assar, salada de alface, tomate, pepino, uma farofa de banana pacovã com couve. Uma delícia. E o lanchinho da tarde? De lanche da tarde, a gente pode preparar um cuscuz de milho com queijo coalho,
um ovo frito e rodelas de abacaxi, além de um suco de maracujá para acompanhar. E como jantar? Um omelete de queijo com um cará roxo cozido e uma salada de alface, tomate e pepino para acompanhar. Viu aí como é possível ter uma alimentação saudável com os recursos da região norte do país? Agora, doutora Rayane, eu quero convidá-la para um jogo da memória. Topa? Vamos. Minha memória é ruim, mas vamos. Então, nesse jogo, os pares são formados por alimentos da região norte e os seus nutrientes. No jogo temos macaxeira, é uma rica fonte de calorias e carboidratos. Pupunha e tucumã sendo par de frutos ricos em vitamina A. Banana frita, par de fruta rica em carboidratos. X caboquinho, par de pão francês, queijo coalho, tucumã e banana frita. Tapioca, par de não contém glúten e sódio, rica em vitamina K. Tambaqui assado, par de rico em proteínas. Cará, par de é um carboidrato de baixo índice glicêmico. O que significa esse baixo índice glicêmico, doutora? Baixo índice glicêmico quer dizer que quando a gente consome esse alimento, a gente libera uma quantidade que não seja tão grande de açúcar na nossa corrente sanguínea. Alimentos de alto índice glicêmico são aqueles que quando a gente consome, a quantidade de açúcar liberada na corrente sanguínea é muito alta. Por exemplo, se a gente for comer um pão sozinho ou uma tapioca sem nada, uma tapioca branquinha sem nada. São alimentos de alto índice glicêmico. Entendi. E vatapá, par de altamente calórico. Vamos ao jogo! Vamos! Pode começar. Número 1 e 7. Mandioca e banana frita, não são os pares. Vamos lá, agora 9 e 14. Pupunha e tucumã e cará, não são os pares. Pode ir, doutora. Número 9, pupunha e tucumã e 3. Peixe assado. Não são os pares. Vamos lá. 13 e 14. É um carboidrato de baixo índice glicêmico e o 14. Cará, acertei! Uhul! Aí eu jogo mais uma vez. 9 e 11. Não, não são os pares. Doutora. 2. Frutos ricos em vitamina A. Esse eu sei. 9. Mais uma vez. Ai, Jesus. 15. Conta. 15 e 8. Vatapá e fruta rica em carboidratos não é o pá. Então, sou eu agora. 16 e 4. Pão francês, queijo coalho, tucumã e banana frita. Uma receitinha de um X caboquinho. Acertei. Vamos lá para o próximo. 3 e 7. Não, não são os pares. Doutora. 1. Mandioca, macaxeira. Não saiu ainda. 8. Não é uma fruta. Então, vamos lá. Agora sou eu. 11 e 12. Tapioca rico em proteínas. Não. Doutora. 10. É uma rica fonte de calorias e carboidratos. 1. Isso. Mais uma vez. 15. Localizando 15 e 6. Altamente calórico. Acertou! Número 12. Rico em proteínas. Ah, esse eu já vi. Número 3. O
peixe assado, rico em proteína. Acertou! Doutora Rayane está na frente. Vamos lá, mais um par, doutora. 5, 11. Tapioca. Certíssimo, né? Não contém glúten e sódio. Olha, saiu disparada, doutora. E agora eu tenho lá. O mais difícil, vamos lá. 7, 8. Banana frita, fruta rica em carboidratos. Venceu, doutora Rayane! Doutora Rayane, muito obrigada pela sua presença. Eu estou me sentindo muito honrada com você aqui, viu? Eu que agradeço. Espero que vocês tenham aprendido bastante coisa hoje. Tchau. Muito obrigada. Por nada. Tchau, tchau. Aprender é muito bom, não é mesmo? Ainda mais aprender assim, com muita diversão. Mas vamos ver se aprendemos mesmo? Chegou a hora de testarmos nossos conhecimentos. A hora da atividade. Atividade número 1. A digestão é dividida em dois processos, a digestão mecânica e a digestão química. Complete as frases abaixo a respeito da digestão a partir das palavras do quadro abaixo. Então, no quadro nós temos três palavras: peristálticos, mecânica e química. Vamos lá à primeira frase. A digestão, tracinho, tracinho, é aquela na qual o alimento é amassado e triturado. Essa digestão ocorre na mastigação, deglutição e com os movimentos, tracinho, tracinho. Tá fácil, né? A digestão mecânica é aquela na qual o alimento é amassado e triturado. Essa digestão ocorre na mastigação, deglutição e com os movimentos peristálticos. A próxima frase ficou muito fácil. A digestão química, que foi o que sobrou, é aquela na qual substâncias são jogadas no alimento, quebrando-o para que ele possa ser absorvido. Essa digestão ocorre ao longo do tubo digestório. Vamos à atividade número 2? Os sistemas digestório e respiratório são considerados corresponsáveis pelo processo de nutrição do organismo. A respeito desse processo, reorganize as imagens abaixo, mostrando como o corpo obtém energia. Então, temos a imagem de sangue, nutrientes, intestino, célula e oxigênio e pulmões. Vamos reorganizar essas imagens como você reorganizaria, né? Mostrando como que o corpo obtém energia. Vamos lá na mágica reorganizar? Então, a partir do intestino, a gente obtém nutrientes que vão para corrente sanguínea. E também temos o oxigênio, que é absorvido pelos pulmões, especificamente pelos alvéolos, que também vai para o sangue. Esse sangue leva, então, nutrientes e oxigênio para as células, para que se possa obter a energia necessária que o corpo precisa para se manter e crescer. Espero que você tenha acertado todas as questões. Mas se você errou alguma, refaça as questões, eu tenho certeza que você acertará. Agora, chegou a hora da revisão. Hoje, aprendemos sobre nutrição do organismo. Conhecemos como ocorre o processo de digestão e participação do sistema digestório e respiratório nele. Aprendemos muito sobre os alimentos regionais do norte do Brasil e hábitos saudáveis. Também tivemos a participação mais do que especial da doutora Rayane. E a nossa aula de hoje vai ficando por aqui. Um grande abraço, tchau!